Que bravo o peito, me sinto certo. And every time I step out to square world, and I don't wanna let you down, I don't wanna let you down this time. Arô, arô, miradeiros! Muito bom dia! Estamos começando aqui mais um lindo dia na vila de Ferragudo. Ferragudo é uma vila que fica no Conselho de Lagoa. Estamos na região do Barlavento, nós já tínhamos falado para vocês, né? Barlavento, que fica mais para o lado em direção à Costa Vicentina, depois o Sotavento mais em direção ao Rio Guadiana, a divisão com a Espanha. E nós acabamos de chegar aqui, agora estamos na primavera, enquanto estamos gravando. Então tá sempre assim de manhãzinha, mais fresquinho. Um pouquinho mais fresquinho, principalmente porque ainda tá um pouquinho nublado, mas daqui a pouco acho que já vai esquentar. A gente tá dando uma caminhada aqui na praia para fazer a nossa caminhada matinal, afinal de contas a gente tá fazendo pouco exercício nessa viagem, né, Titiã? Até parece, os joelhinhos já estão latejando. Nossa, já. Eu acordei hoje com o joelho doendo, eu falei assim, nossa, tô muito fora de forma. Dois veinhos começou a fazer caminhar um pouquinho mais assim, e olha que a gente geralmente tenta caminhar em Vila do Conde, né? Mas aqui acho que a gente tá pegando é mais sobe e desce, subida e escada. Escada, né? Passadinha. Aí o joelho sofre um pouquinho. Quem não está fora de forma igual a gente é um pessoal que a gente chegou aqui e lá atrás tem um pessoal fazendo yoga na praia. Eu fiquei com vontade de praticar yoga aqui. Pensou um yoga com essa imagem linda? Bem gostoso, né? A gente pode fazer. A gente fazia no Brasil, antes de vir pra cá, com o nosso mestre querido Manuel. Professor Manuel. Gostei bastante dessa praia, tem bastante infraestrutura, tem restaurantes aqui, casa de banho, banheiro. Só que agora só tem o pessoal do yoga e o pessoal fazendo caminhada, né? Porque é bem cedinho. Não tá tão cedinho não, Titi. São umas 10 da manhã pro pessoal fazer praia. É. Ah, tem um ali fazendo stand-up, olha que corajoso. Agora por conta do Covid já tá tudo localizado. O lado direito é pra ir embora, o lado esquerdo é pra chegada. Chegada escrita. Back to the scene of a Friday night. To a blessed collision still frozen. Quando a gente vem pra essas vilas ou aldeias, lugares que a gente vai conhecendo, é sempre uma surpresa pra gente ver assim as ruas que a gente sempre gosta de caminhar. E aqui no Algarve a gente tem visto que a arquitetura, mesmo das casas mais simples, é diferente do norte, né? Aqui é bem diferente. É tudo mais branquinho, né? Geralmente as casas são mais branquinhas e sempre com os detalhes coloridos. Ou era azul, ou é azul ou amarelo. E aqui tá multicolorido. Aqui tá multicolorido. Tem verde, rosa, amarelo e azul. E cinza. Tem várias corzinhas, super bonitinha aqui a rosinha e... Já, não sei se tá ficando cansativo falar, mas primavera, tudo florido, tudo super tudo colorido, lindo, né? É, deixando tudo mais colorido, mais bonito. E ainda tem os detalhes, olha só o detalhe desse azulejo. What a day, my heart is full of butterflies. There's no disguise in how I feel whenever I'm with you. I've waited till the moment's right to look into those starry eyes. Aqui atrás da gente é a igreja da matriz de Ferragudo. Inicialmente ela foi construída no século XVI, só que aqui no sul de Portugal, o terremoto de 1755, ele foi muito devastador. Então a igreja não tem as características dessa primeira igreja, então é mais de períodos posteriores. Aliás, até o Luiz, que é o nosso anfitrião, ele tinha comentado que aqui mais para o sul não tem tantas coisas muito antigas como tem mais para o norte do país. E eu acho que é justamente por conta disso, que várias das coisas mais antigas que tinham foram destruídas pelo terremoto, porque realmente foi muito devastador, até mais aqui no sul do que na região de Lisboa. Geralmente o pessoal pensa mais em Lisboa porque era a cidade maior, a localidade maior, mas em termos do epicentro do terremoto, acho que foi até mais próximo daqui e por isso que aqui foi tão devastador o terremoto. Será que hoje vai dar praia? Aqui tá cinza o céu e ali tá azulzinho. Eu tô acreditando naquele céu ali. Mas por enquanto tá fresquinho, tá, fresquinho. Tá fresquinho, eu tô fresquinha demais. Se você ver o pessoal, tá tudo de blusa. E aqui na igreja, a vista realmente é privilegiada. Do lado esquerdo, conseguimos ver o castelo. E aqui em frente, o Rio Arade. E a vista linda aqui, privilegiada. O castelo que a gente ainda não mostrou para vocês. A gente vai mais pertinho ali. Tem um castelo super bonito.
A gente vai mostrar um castelo forte. Na verdade, o castelo é um forte, né? Então, às vezes, tem um forte que é um pouquinho mais menos antigo, mas que também pode ser chamado de castelo. Aliás, até o de Vila do Conde, onde a gente mora. Então, tem um forte que tem características diferentes desses castelos medievais que a gente está acostumado, até porque eles não são tão antigos. Às vezes, também é referido como castelo. Até uma das ruas que chega no forte de Vila do Conde chama Rua do Castelo. Like small smiles shared by lovers. I miss the simple things. É sempre muito charmoso quando a gente vai para esses lugares, que é o caso aqui de Ferragudo da Vila, que tem uma parte antiga que são todas calçadas e tudo de escada, assim, né? Tudo como quem conhece em Lisboa o bairro da Alfama. Que você vai caminhando, então tem as escadinhas, várias é tudo calçamento. Lindas. Eu não sei se é prático para morar, deve ser muito cansativo ficar subindo e descendo escada toda hora. Mas que para conhecer, para passear, ficar andando lindo, as escadinhas. É, e as casinhas todas super bonitas, né? Tudo colorido. E eu posso falar, eu já estou apaixonada por essas vielas de Ferragudo. E a vista, né? Porque olha onde que a viela deu, a vista. E essa vista aqui do outro lado do Rio Arade, tem esse monte de prédio, é a cidade de Portimão. No momento em que nós estamos gravando aqui esse vídeo, a cidade de Portimão está com regras diferentes em relação ao confinamento. Então não é possível visitar, porque ela está em uma fase anterior, né? Não é possível circular entre os conselhos. Quem viu uma das lives que nós fizemos já há um tempo, nós comentamos que quando nós programamos essa viagem, a gente teve que reprogramar justamente por causa disso. A gente tinha programado várias coisas e no meio do caminho, além do problema que a gente teve com o tempo, teve o problema de alguns conselhos terem fechado, conselhos que a gente tinha programado visitar, que é o caso de Portimão. Então a gente não vai ver dessa vez. Inclusive aqui do lado onde a gente está, tem um serviço aqui de táxi, de ferry, que é possível atravessar para o outro lado, para outra margem. Que não deve estar atravessando ninguém, né? A não ser que Infelizmente, eu queria atravessar. A não ser que fosse alguém que tem permissão porque está trabalhando ou qualquer coisa assim, mas para outras pessoas não é possível conhecer. Então vai ficar para uma próxima oportunidade que nós viemos para o Algarve e que seja permitido visitar de novo. Com certeza voltaremos. E esse rio aqui é o Rio Arade. Eu não sei se vocês se lembram de outro lugar onde passava o Rio Arade, que era, que nós já mostramos, Silves. Isso. A Titinha já estava lembrando. É Silves. E deságua aqui. Aí aqui já vai desaguar no mar. E aqui caminhando aqui no calçadão aqui do cais, tem vários restaurantes aqui bem pertinho e cheira tão bem, minha barriga já tá roncando no zito. Tá quase na hora do almoço. São 11h30. Mas ainda não está na hora do almoço. Não, mas já tá cheirando, as grelhas já estão ligadas. Estamos mais pobres. Tirei dinheiro. Rico, podemos gastar mais. Na verdade, tanto faz, né? Deixou de estar no banco, tá no bolso agora. Estamos ricos, vamos gastar. Normalmente, quase todos os lugares que nós vamos, é possível pagar com multibanco. De vez em quando, não o caso aqui, mas às vezes a gente está em alguma aldeia remota, como era o caso lá das aldeias do Xisto, e aí a recepção é ruim da maquininha, às vezes não consegue, e aí a gente paga com dinheiro. Então eu nunca gosto de ficar com pouco dinheiro, que pode ser que você não consiga pagar, mas normalmente dá para pagar com cartão de débito na maioria dos lugares. E eu passei aqui no mercado porque eu ia comprar umas coisinhas locais. O mercado, o peixe já tinha acabado e só tinha floricultura, então não deu para mostrar os produtos locais aqui da região. A gente não dá para comer flor, Titiã? Não, até que dá, né? Flor combina com bolo, mas a gente não vai fazer bolo hoje, fica para próxima. I remember when my skin was warm. Eu tô aguardando, mas ainda tem uma pessoa aqui na minha frente. Eu quero entrar aqui, a gente vai procurar um produto típico aqui de Ferragudo ou de Algarve pra gente provar agora, ou um pequeno almoço. Só que a gente tem que esperar na fila, tem alguém na fila. Tem, já tem outra pessoa aqui na fila. Ixi, agora só vez. Obrigada. Aqui na verdade não é uma pastelaria, tem produtos típicos também. Exatamente, né? São produtos típicos do Algarve, praticamente são todos feitos localmente. Tem este aqui que é o bolo de maio, que é um bolo que só se faz nesta altura de maio. Então nós chegamos no primeiro dia para já estrear e começar a comer. É tradicional fazer-se piquenique no dia 1 de maio e este é um dos bolos que... O bolo de maio, este aqui, que é o morgadinho, que é com figo e amêndoa.
E este que aqui está, que é o queijo de figo. Nossa, que bonito! É, basicamente, os ingredientes do queijo de figo e do morgadinho são os mesmos. A diferença é que o queijo de figo é feito em cru, não vai ao fogo, e o morgadinho é todo moído e vai ao fogo. E qual que é o ingrediente desse bolo? Leva muita coisa. Leva vários tipos de farinha, leva chocolate, leva banha, leva muita coisa. Nossa, e ele é bem diferente, né? Parece que ele é bem macio. É forte, é um bolo muito forte. É, alta de olho nesse bolo. Eu também, hein? Então, tem que provar. É típico do Algarve. Este é feito na Serra de Monchique mesmo. E qual que é o significado? Só para iniciar o maio bem? É, exatamente. É para celebrar o 1º de maio, o dia do trabalhador. É o dia de quem já está trabalhando, exatamente. Né? Exatamente. Então a gente tem que iniciar maio bem, Titi. Vamos iniciar, é claro. Vamos pegar um de cada para provar? Pode ser? Temos ali a broa. Nós temos broas diferentes. Temos esta aqui que é a broa de milho, normal. Esta aqui é uma broa que leva bacalhau. Sim. Esta aqui é com maçã e passas. E esta é com alho e coentros. Qualquer uma delas é uma doce. O de bacalhau parece bem diferente. A gente vai levar, se faz favor. Uma de bacalhau, então. Isso. E tudo? É tudo. São 7h90, por favor. Obrigada, muito obrigada. Tenha um bom dia e um bom maio. Obrigada, obrigada. Igualmente. Tá, obrigada. Para lá, Luzita. Tradição é tradição, né, Titia? Então tem que começar o maio. Estamos aqui, hoje é 1º de maio, no dia que a gente está gravando. Na verdade, esse é o tradicional, então vamos pegar o 1º de maio para já começar. Não, o tradicional falou que ia fazer um piquenique. Ah, piquenique, é verdade. Então já estão fazendo, verdade. Então já estamos fazendo. Primeiro vamos experimentar aqui o queijo de figo. Esse aqui, ela falou que ele é cru. O que eu estou vendo aqui, então, é praticamente queijo com amêndoa. Parece que é queijo de figo, acho que pelo formato, né? Pelo formato, é, pelas fatias, mas na verdade é figo, você falou queijo e amêndoa, figo e amêndoa. Figo e amêndoa. Gostoso, lembra figo com amêndoa. Lembra figo com amêndoa? É figo com amêndoa. E canela. Eu já tinha falado que figo é minha fruta predileta. Você vai adorar. Então eu já sei que eu vou gostar. Um cafezinho, né? É. Na verdade, eles pegam o figo seco, fazem aqui com amêndoa, e assim, eu tô sentindo que talvez tenha mel, além de canela e amêndoa. Bom, hein? Mas eu vi que eu acho que eles realmente chamam queijo de figo, porque corta assim as fatias. E ele é bem denso, então a gente comprou um super fininho e não dá pra comer um super petação não, porque ele é bem, bem denso. Esse aqui é o bolo de maio. Ele tá com uma cara ótima, hein? Quando ela falou que tinha chocolate, eu já vi o olho da Tietchan brilhando. Brilhando. Eu falei assim, ixi, não vai ter outro, vai ser esse. Bem gostoso, hein? Chegamos na época certa, Tietchan. Se a gente não chega aqui em maio, não tem bolo de maio pra comer. Realmente eu não consigo identificar tudo. Porque assim, tem um leve sabor de chocolate, mas não parece bolo de chocolate. Parece realmente que tem chocolate. Talvez canela. A Tietchan é sempre boa pra dar palpite do que ela acha que tem na composição. Vamos ver se ela adivinha. Eu olhei esse bolo na montra, na vitrine. Essa base aqui meio que me enganou. Parecia mousse, né? Essa parte aqui tava brilhando, parecia um mousse. Não, mas a textura é diferente. Mas o Nuzita já deu uma mordida aqui. Eu já vi que não é muito, né, parecido com mousse. Deixa eu ver com o que é parecido. É um bolo muito gostoso. Ele não parece bolo de chocolate, não. Né? Parece que tem chocolate, mas não parece isso, bolo de chocolate. Isso, não lembra nada bolo de chocolate. Ele é mais denso. Tem chocolate, tem canela, tem ovo, tem farinha, tem erva doce. A textura é bem diferente, né? Ela é bem mais densa e é gostosa também. Tá aprovado? Uhum. Já há muito tempo que quando eu vou para alguns lugares, para algum lugar diferente, que eu não gosto, não costumo comprar souvenir, né? Dessas coisas que você compra numa lojinha que tá lá, lembrancinhas, souvenir, essas coisas. O que eu sempre gosto de fazer, já há um tempo, é quando eu vou para um lugar assim, se tem alguma coisa específica, típica daquele lugar, que é uma coisa que eu tô precisando, é uma coisa que eu posso utilizar, né, normal, no meu dia a dia, aí eu compro e aí acaba sendo uma lembrança mesmo, né? Fica. Há muitos anos atrás eu fui para a Turquia, na época que eu ainda tocava bateria, e lá era muito conhecido, tinha uns pratos, aqueles pratos de bateria, porque lá tem muitas coisas de ligas de bronze e tal, e eu tava precisando. Então eu comprei, muito baratos, pratos muito bons, e utilizei durante muito tempo, e toda vez que eu tocava, eu lembrava da minha viagem que eu tinha feito, e tinha comprado os pratos lá. Tô falando isso porque é uma coisa bem mais singela, mas nós compramos um
porta-moedas. Um moedeiro aqui daqueles de cortiça. Nós estamos com uma maldição do moedeiro. Que nós já perdemos dois moedeiros. Com moeda. Não, o primeiro não tinha. O pequeno tinha pouca coisa. Não, o primeiro tinha alguns centavos, mas o segundo estava cheio. O segundo a gente comprou um qualquer lá em Vila do Conde e perdi. E agora tá colocando todas as moedas no bolso solto. Agora o Nuzito comprou um pouco mais caro para ver se não perde. Não é mais caro, você acredita? Paguei o mesmo preço do que o. Paguei o mesmo preço? Paguei o mesmo preço. Ah, era mais bonitinho. Outro. Então nós compramos aqui um porta-moeda pra gente utilizar. Aí toda vez que a gente utilizar, se nós não perdermos de novo. Sim. Pelo amor de Deus, não pode perder outro, terceiro. Aí a gente lembra da viagem que a gente fez. Aqui em Ferragudo nós vimos que tem duas possíveis origens pro nome aqui da localidade Ferragudo. Uma que seria por conta de um engenho de ferro colocado na praia para içar os peixes, e a outra história que pode ser é que aqui tinha antigamente uma jazida de ferro. Nós vimos umas fotos super bonitas aqui de Ferragudo, que na verdade daria para tirar do outro lado do rio Arade, que então dá para ver a vila desse lado. Só que como nós não podemos cruzar, hoje aqui dessa localidade não tem imagem de drone, porque aqui tem rota de avião, então aqui não pode sobrevoar. Aqui nós chegamos aonde, Tietchan? No castelo ou forte. Do? Do Ferragudo. É Arade. Do Arade. Do Arade, por causa do rio Arade. Aqui bem na praia. Então, na verdade, aqui, ó, aqui tem areia, mas aqui ainda é o rio. E aí depois, um pouquinho mais lá pra frente, depois daquela barreira, é o mar. Nós viemos na expectativa de entrar no forte, mas na verdade a gente até tinha visto antes que ele está encerrado ao público. A gente até não entendeu direito por quê, mas aqui ele foi um desses lugares que foi reconstruído depois do terremoto. E diz que é bonito por dentro, tem várias guaritas, tem um jardim, mas não dá lá para entrar para visitar. Mas pelo menos a gente vê a vista aqui de fora, né, Tietchan? Muito bonito, complementa, né? E com essa volta que nós subimos até lá, fomos até a vila. Depois voltamos aqui pela praia, nós vamos sair novamente aqui no lugar onde começamos, que é na Praia Grande. O que significa que Ferragudo, já terminamos a nossa visita, Tietchan. E achamos lindo, tá super aprovado e recomendamos que vocês venham conhecer Ferragudo. Mas esse vídeo vai ficando por aqui, Tietchan. E nós também, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau! Beijo!